Olá, tudo bem? Saiba, a vida é muito curta para ser pequena. E não basta existir, é preciso viver. Fica a dica! Que bom estar com você em mais um encontro. Hoje eu quero falar de vida. Nós nascemos para viver e não apenas para existir. Se você vê esta pedra, este local, aqui há uma existência. Eu sei que a pedra existe, eu sei que a planta existe, mas nós somos chamados não apenas a estar aqui para existirmos, nós nascemos para viver. Eu quero compartilhar com você um texto maravilhoso que me deram de presente junto com uma grande cesta, uma delícia, numa palestra que eu fiz. E eu, quando li, falei, não, as pessoas do YouTube merecem também se deliciarem com esta reflexão. Não basta existir, é preciso viver. Não basta existir, é preciso viver. E viver é muito mais que existir. Viver implica aprender. E para ser aprendiz, é preciso humildade para reconhecer a própria ignorância. Viver implica-se educar no amor. E amando e amado, experimentar a angústia de saber-se iluminado sem sentir-se luz. Vivenciando as dores e as venturas de sentir-se completo, sem poder ser pleno. Viver implica movimento, e não há movimento sem esforço, sem atrito. A vida é dinâmica, jamais se estanca. Vibra serena e sem pressa, embora nunca pare para esperar quem ignore o seu ritmo. Para existir, basta estar. Para viver, é preciso ser por inteiro. E para viver, ainda que existindo, é preciso ser, estar e estar num ser único. Viver implica acreditar-se imortal e eterno, mesmo sabendo que nada é permanente. Viver implica progredir, ir adiante, avançar. Viver é existir de todas as formas e em todas as dimensões, amando cada uma delas. Para viver, não basta ver, ouvir, pensar e falar, pois estas são manifestações da existência. Para viver é preciso sentir, mergulhar em si mesmo e sair novamente para observar-se sem paixão. Viver implica iluminar-se e, sob a luz própria da consciência, apontar os próprios defeitos, os próprios limites. Viver implica assumir a responsabilidade pelos próprios atos, transformando-os todos em gestos de amor e compaixão. Viver implica conhecer-se profundamente e, ciente de si, deixar de enganar-se, trabalhando para mudar aquilo que não está bem. Viver implica reconhecer no universo o próprio lar, a humanidade, a própria família, na criação infinita o próprio berço e na natureza a própria saúde e único sustento. Não há vida sem troca. Não há troca sem perdas. Não há perdas sem ganhos.
Não há ganhos sem lutas, não há luta sem dor, não há dor sem razão e não há razão fora da vida. Viver é muito mais que existir, mas ninguém aprende a viver plenamente sem existir, muitas vezes, de muitas maneiras. Viver é transcender o que se pensa saber da vida para assimilar-lhe a verdadeira sabedoria. Viver implica arriscar-se e o maior risco é errar. Mas viver também implica estar certo. E a maior certeza é a de que, a cada erro, mais se pode aprender. Para existir, basta ter sangue nas veias e ar nos pulmões. Para viver, no entanto, é preciso sangrar e sufocar-se de tanto amor. Na existência, há apenas meias verdades e grandes mentiras, enquanto a vida nos conduz ao coração da única verdade absoluta. Viver é manifestar-se sem tempo ou espaço. É ser fogo ardendo sempre, sem se queimar. É verbo que não se conjuga, apenas se pratica. É palavra que não se define, apenas se diz. É conceito que não se explica, apenas se vive. Viver é estar no todo, sendo tudo, sem nunca esgotar-se. Quem vive, canta por dentro, a despeito do silêncio exterior. Quem vive, existe em todos os lugares e não pertence a lugar nenhum. Quem vive, busca em si mesmo o que deseja para seu caminho e, quando encontra, volta a buscar. Quem vive, não vê morte, apenas transformação. Não morre, ressuscita-se para a vida. Não termina, apenas passa pela morte para viver plenamente. Viver é ir mais, mudar sempre, virar-se e revirar-se, buscar o próprio avesso, sem saber onde fica o direito. Viver é enxergar a luz, mesmo nas sombras, e criar luz nas próprias trevas. Viver é expandir a própria existência para além dos limites imaginados. Viver é doar-se sem pedir, é ceder sem resistir, é entregar-se sem recear. Quem vive, renasce um novo ser todos os dias. Quem vive, tem a própria existência traçada a lápis e recria o próprio destino, minuto a minuto, com a borracha da sabedoria e do perdão. Quem vive não sabe o caminho ou quando chegará, para saber para onde está indo. Quem vive continua a morte e recria-se ao nascer, sabendo que é preciso morrer para nascer e é preciso existir para morrer. Viver é ter na própria consciência uma única história, representada por milhares de faces, nomes, episódios de milhares de existências. Para viver, não basta existir, pois existir é pouco, muito pouco, para um ser que nasceu para ser a realização dos sonhos de Deus. Então, não exista, mas viva. Você pode sempre ir além. Esta é a dica deste texto maravilhoso que lhe dou de presente. Viver é muito mais que existir. Você não nasceu para existir. Você é muito pequeno. Você nasceu para viver, ser feliz e agradável aos olhos de Deus. Forte abraço, até nosso próximo encontro.
a dica.